Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Alô? Se continuar frio assim, vamos acabar com o gelador. Beleza! Eine Tageskarte für eine Person zu stellen. Thank you.
Preciso de um bilhete curta distância.
foi motorista? Einmal kurz, schreibe ich wieder.